Ah, oi! Oi, tudo jóia? Tudo bom? Oi, prazer! Boa tarde. Oh, prazer meu! Você que é a Marília? Isso, muito sou prazer, eu sou o Chico. Oh, prazer meu, Chico! Joia. Você que vai ensinar pra nós como que fala o pavio? Isso! Você tá com tempo agora? Oh, oh, podemos ficar à vontade aí, tá? Vou fazer aqui fora? Acho que é melhor. Você quer fazer aqui mesmo? É? Uhum. Onde você tinha pensado? Não, não, onde você achar melhor. Ah, mas então, eu já tô vendo que o seu bar tem umas coisas diferentes, né? É, tem bem coisa diferente. Tem pimenta, tem mel. Tem mel, isso mesmo. O que, que é aquilo ali atrás que tem? Esse aqui é picles de pepino. Quem que faz isso aí, é o povo? Esse daqui é aqui de Delphi Moreira, a Ana Bel, aqui de Delphi Moreira. Aí tem aqui é geleia, de... É, essa daqui de pêssego. Uau! E temos esses licorzinhos. Ah, posso entrar aí? Pode, cara, aí? É, acho que deu agora. Deu, deu aí? É, sou meio magrinha, deu. Isso aqui é licor? É, licor. Aí aqui eu tenho amora, marmelo, banana, esse aqui também é marmelo e amora. E amora. Isso. O que, que é esse negócio? Farinha de amora? É a farinha de amora. Ah, explica pra nós, pra que serve isso aí? É, aqui atrás tá escrito pra que serve, diz que é muito bom, você pode consumir. Mas com... você já leu? Ah, já, mas não guardei o que tá escrito aí não. Eu sei que folha de amora é coisa de reposição hormonal pra mulher. É isso mesmo? É, só que daí ele serve como um monte de diminui a taxa de glicose, isso. Reduz sintomas da menopausa, esse aí que eu conheço. Regula. Nossa, quem que faz isso aí? Isso daqui é um senhor que ele mora lá pro lado de Marmelópolis. Ah, é? Ele que eu abri um espacinho pra ele colocar os produtos dele aqui. Tem mais coisa dele aí? Não, aí ele mexe só com essa parte aí. E o seu aqui é bar? É, o meu é bar, mercearia, lanchonete e um faz tudo. Faz tudo aí? Isso. E ensina a fazer vela também. É, agora eu não vou passar a fazer vela, tá vendo? Vamos lá fora? Acho que fica melhor pra nós. Você quer entrar lá em casa com o bar melhor pra gente poder trabalhar lá? Ah, você que sabe. É, porque a gente vai ter que colocar areia, esses negócios. Ah, então assim, vamos lá, isso, vamos lá. Vem cá, vamos pode entrar aqui, esses cachorros não fazem nada, tá? Beleza, então. Vamos lá. Vocês vão lá com nós ou não? Isso aqui é pra vocês dar vão pra aprender ela, né? Também? Com todo mundo aprender. Vamos. É que eles acostumam, todo mundo que vem aqui vai lá embaixo ver os bichinhos. Daí ele quer que você vai também. Ah, eles querem que vá? Mas a gente pode ir lá, ué. Você quer ir lá? Vamos lá pra acalmar eles. Vamos lá. Vamos acalmar eles. É ciúme, né? Ué? É ciúme, né? Ciúme, é isso mesmo. Olha se essa casa de madeira. É a casa de cachorro. É a casa de cachorro? É a casa de cachorro. É a comprida e se levantou, ó. Ah, não, eu tô pensando na de trás. Ah, não, ali é um. Ali depois você vai ver o que tem. Tá bom. Olha lá, é que ela vai direto no coelho. Pra você ah, ver. As criançadas vêm aqui. É. Tá certo. Aí, ó. Tem aqui tem os coelhos. Isso. Olha só. Isso aqui você que cuida. É, eu que cuido de galinha, ó. Tem galinha, ó. Tá vendo? E aí, não dá pra ficar solto isso, não, né? Solto sim. Você quer ver? Não, não, não precisa soltar. Eu tava não, pensando. Não, pra você observar, ó. Será? Mas ela vai sair? É, ela vai sair aqui, ó. Ah, aqueles lá. É, tá vendo, ó. Tem tipo um corredorzinho. Tô vendo, e aí. E vão descer, ó. Ó. Gente, aí tô... tem mais coisa pra cá, tem mais coelho, tem as galinhas, ó. Eu acho que eles não vão sair, não. Não tá na hora de sair, né? Não, daqui a pouco. É. Ele sai. Legal. Aí, isso ó, aqui é o que? É mais coelho. Mais coelhão. É. Ali tem também, ó. Quantos cachorros você tem? Eu tenho 6. Nossa. São 3 fêmeas e 3 machinhos. Ah, uau, uau, uau. Aí tem a abóbora pra tratar de porco. Você tem porco também? Tem aqui, ó. Ah, o porco tá aqui. Dá pra ver pelo outro lado? Pega por aqui, é melhor que tem. Por ali? É. Você aí trouxe a roça um pouco pra cá, né? De madeira, ó. Aí serve pra picar capim pros bichos.
Ah, você pica capim, você dá capim pra ele. Quadratado. Nossa, você tem a... Como que chama aquela lá? Que é do... Argila. Argila? Você trouxe lá do seu pai? Trouxe lá de cima da roça. Aqui não produz, não. Aqui não, porque aqui é quente. Nossa, olha a bagunça que o porco fez. Tirou toda a tábua. Gente do céu, você cria tudo essa bicharada aqui, olha só. Que legal. Melancia pro porco também? É. Aquilo lá é gila. É gila, não é melancia. É gila. Gila é... Porque a casca dela é dura. Gente, e por dentro parece melancia? Não, é totalmente diferente. Ela é branca por dentro. E ó, ela é dura, ó. Tá vendo? Nossa, olha só. Parece uma pele. Nunca vi isso na minha vida. Mas nesse ponto ela já não dá pra comer mais, né? Não, não. Esse aqui não. Pra tirar pra, semente. Só pra semente pra doce. Dá um doce. Ah, excelente. É doce, seu pai falou, é. É, dá um doce excelente, ó. E essa abóbora também é... É, as abóboras é pros porquinhos. Não, então vamos explicar quem que você é. Nós já filmamos o seu Antônio e Dona Maria. Como é que chama aquele bairro lá? É, lá em cima é fazenda, no onde o pai mora, lá, é Fazenda Juviano. Mas não tem nome de bairro, então, lá? Ah, não tem, porque fica entre São Bernardo e Pitangaú. É um fim, né? É um fim, né? É um fim. Que legal. Bem distante, né? Nossa, mas você cria coisa mesmo aqui. Não tem mais pra cá, você ainda não viu nada. Não tem mais coisa. Eu tô pensando que eu tô na cidade, mas não é, né? É. Aqui é o começo da roça. A cidade era lá na frente, isso, né? Isso. Aqui tem mais bicho aí? Tem, ó. Ah, você tira leite aqui também, não? Já tirei muito, agora não tô tirando. Agora tô não, só mas... só com um bichinho aqui, ó. Mas você tem que quanto de terra aqui, filha? Aqui são um malqueiro só. Malqueiro. Então eu tenho uns boi, tem cabrito lá do lado de lá. Tem uma cabrita lá, tem três pezinhos. Essa eu quero que você filme. Ah, vamos lá, vamos lá. Vai. Ó. Gente, a cachorrada vai tudo. Vai. Vamos lá, vamos pôr. Que legal. Vai que lá que nós vamos? Aqui, ó. Lá? É. Aqui pode passar aqui, cara, não faz nada. Ah, não, eu tava pensando que você ia mostrar alguma coisa aqui. Ela tá presa? Tá. Eu não deixo muito ele solto, não, que... É cabrito? É, cabrito faz muita arte. Deus do céu. Mas ele nasceu com três pernas e daí? Faz o quê? Não, era, na verdade, ela não nasceu. Eu ganhei ela porque a perna dela foi quebrada. Daí eu cuidei dela. Aí depois ela desenvolveu, que ela cresceu, mas a perna não, né? A perna aí não. Aí tirou a perna. E eu tenho a perna dela que foi feito um chicote, olha lá. Sobe ali, ó, que eu também posso filmar, ó. Não, tá aqui? É essa aqui, ó. É essa aqui? É essa aqui. Ah, não vai dar pra ver, eu vou ter que subir. Isso, mesmo. Sobe lá. É, tem que subir. E você, moça? Você é filha da Marília? É? Você ajuda a mãe também? É? Tira leite das cabras, não? Não, ainda não, né? Vamos ver se ela vai sair pra ver, né? Vai? É, porque ela tem que ser, ela tem que andar pra eu ver, né? É, eu abro o portão e solto dentro. Né? Qual que é? É aqui tá na... Aqui tem a mancha escura, né? Mancha escura. Você sai daí. Mas nossa, ah, achei. Ah, eu posso entrar aqui dentro? Não, ela vai sair. Pode deixar ela sair. Ah, você... Ah, mas ela quer sair. É, olha lá, ó. Ah, ela anda pulando. Todas elas. É. Mãe, cadê o Vitor? Todas. A gente só tem que ver. Mãe, cadê o Vitor? O Vitor tá por aí. Pode sair aqui? Pode. Eles vão tudo em casa. Depois eu fecho ali. Ah, Vitor! O Vitor ali atrás. Eu vi um negócio branquinho ali. Deixa eu ver, se eu consigo descer ela aqui. Vem, perninha. Olha lá, olha lá. Ó. Gente, nossa, é normal que... quase, é. É, do jeito que ela é tentadinha, se ela tivesse os quatro pés... Nossa senhora, ninguém segurava, né? Conta, né? Não, aí não ia ter como ficar com ela. Olha lá, ó, normal. Ah, ali, agora dá pra pegar. A menorzinha clarinha é neném? É machinha que ela é. É filhinha dela. Oh, ela teve dois, tem um que tá no São Bernardo com a amiga lá. E eles vão pra onde agora? Eles vão lá em casa, quer ver? Mas você solta de vez em quando mesmo? Eu não solto de pra dar uma pastada aí, né? Teco, vem. Vem, Teco. Vem. Teco. Ah, ela tá ali? Não, ela tá ali no coxo. Tá ali no coxo, né? É, tô vendo, né? Tô ligado. Teca, vem. Ah, mas já filmamos, já vi. Vai pra cá.
gente, elas são atentadas mesmo. Não, já catou aqui, já comeu um pedaço da planta aqui embaixo. Comeu? Embaixo. Ah, ainda bem que foi de baixo. De baixo. Não tem um filtro com chão aqui, ela tá comendo. Essa daí foi tirada na mamadeira, por isso que ela é assim. Ela é muito carente. Se eu passar um dia sem vir aqui pra botar comida pra ela... Você sente falta. Berra, não, era berra de incomodar a vizinhança. Vem cá. Ah, essa aí? Não, é. Faz diferença nenhuma pra ela. Mas tem que fechar agora esses bichos, não tem? Não, eu deixei eles aqui um pouquinho. Você deixa um pouquinho? É. Eles não fazem muito estrago aqui? Não. É, não as fêmeas, como elas estão prenhas, elas não dão muito trabalho. Dá muito trabalho é macho, né? Ah, é? É, os machinhos, é. Eles vão dar um trabalho pra nós. Pula não, mais, né? Não, é, eles estragam muito os pés das fruteiras, essas coisas, né? Uhum. Daí não é bom, não. Aqui é seu oratório. É. Ah, é, que legal. É, que lindo. Que legal que você botou aqui, né? É. Não é dentro de casa. É, porque aqui, eu sempre venho aqui, põe uma velhinha, né? Deixa aí. Pede proteção pra eles. Isso, exatamente. Porque eles também precisam, né? É. Que legal. Aqui você põe, aqui acende fogo? O que, que é isso aqui? É, eu ponho velhinho assim. Amor, você fica aqui. Deixa eu ver. Ô Marília, eu tô vendo ali que tem casco e tem chifre. Tem algum motivo essas coisas aí, não? Não, é tipo o animal que a gente gostava muito. Ah, aí, então guardamos. Tem um motivo, né? É. Você guarda de lembrança dele. Guardar, né? Guardar o chifre. É. Muito legal. É, você segura ali e carrega pra onde você quiser. É, porque aí o vento também não tira e não tem o perigo de respingar, pegar fogo e nada, porque adorei. É alumínio. Bom, vou mostrar o que nós viemos aprender aqui. Vamos lá. Pra onde você vai agora? Pra lá? Eu vou pegar areia, né? Pra colocar pra você lá. Você quer aprender aqui fora? Você quer ir na mesa lá? Tem que ser num lugar ou que tenha só sol ou só sombra. Eu prefiro só sombra, melhor. Então, lá, né? Porque quando tem sol, daí não aparece direito as coisas. Aí fica mais complicado, né? É. Ai, ó. Pega um olho pra mamãe aí, lá, né? Okay. Você tem com barbasco. Você tem um isqueiro por aí? Ih, acho que ninguém. Amor, você dá pega... melhor que eu. Você pega o isqueiro lá, mano? Você dê. Na cozinha? Como chama? Não sei o nome. A gente trouxe pra você. Pra você ver se aproveita. Isso. Não, mas é isso. Se não aproveitar esse, nós não tem vídeo, né? É, aí lascou, né? Porque pior que eu acho que não certo. Tem. Não tem? Não. Esse aqui ter. Que é o que tem mais? É, mas esse aqui não vai dar. Oi. Tinha que ser um o quê? Um mais? Assim, esse aqui. Eu vou ver se eu consigo reaproveitar esse aqui, ó. Legal. Bom, então vamos explicar. Você viu isso aí sua mãe fazer quando era criança? É, gente, nós fomos nascidos e criados nisso daqui, né? Vendo a mãe e o pai fazer isso aqui, ó. Mas tinha lamparina também, não tinha? Tinha. Então, mas aí, assim, tipo, a lamparina era solta muita fumaça, né? Uhum. E esse daqui dá pra você observar que ele não tem aquela fumaça que polui, que faz mal pra gente, né? Uhum. Esse daqui é só uma gordurinha, né? Aí essa areia aqui, ela tem que estar úmida assim, ó. Tá. Senão, então, não vou explicar. Nós vamos fazer um candeeiro com areia e com óleo, mas antigamente usava banha, é isso? Isso. Banha de porco. É, na verdade é. Porque eu tô sem a banha de porco, vou fazer com óleo. Mas o ideal é pra você reutilizar... A gordura velha que você tem, né? Tá certo. Se bem que a sua mãe devia fazer sabão naquele tempo. Ela não jogava nada fora, não, né? Não, até hoje ela não faz. Mas só que sobra aquela gordurinha que fica até sujinha, assim. Tipo, a gente fica linguiça, esse negócio assim. Uh-huh. Daí ela guarda pra fazer isso. Porque é a sobrevivência da luz lá, né? Tá certo. Ó, tá vendo? Aí aqui é um potinho normal com areia úmida. E bom areia de rio, porque essa areia é muito seca, ela é ruim. E tem que ser molhada, né? Tem que ser molhada pra se separar do óleo. Isso. Senão acho que dá um fogaréu total aí, não dá? Ah, não. Aí não dá certo, né? É. Ah, então vamos explicar. Porque como é que planta que é essa aqui, ó? Pega a planta e mostra pra nós. Isso daqui é um barbasco, né? Como é que chama isso aqui? Né? É.
Barbasco que se chama. Sua mãe também chama de barbasco. Na minha região, a gente conhece isso aí por calção de véio. É, na minha, no tempo dos escravos, eu conheci por outro nome. Não vou falar pra você, não. É, mas eu sei, mas a utilidade disso aí era um papel higiênico de antigamente. É, dos escravos, né? Que não tinha, né? Não, mas não era só de escravo. É. O pessoal usava isso aí mesmo. Todo mundo existia papel, né? É. O papel que tinha é quando o pessoal ia lá, comprava pão que vinha naqueles pacotes e dava até briga com esse papel, né? É, né? Aí, então, por isso que eles usam isso aqui, ó. Que você vê que a folhinha dele é a folha bem macia, é bem macio, né, pá? Legal. Bom, então, daí você. A sua mãe fazia na lata, não era? Não tinha pote de plástico? Não, não tinha. O correto é na lata, porque isso aqui, o óleo vai aquecer, então não vai dar muito certo. Tem que ser o louça, vidro. E também porque o vidro é o melhor, porque a luminosidade sai pro lado. Exatamente. Aí, como eu não consegui, eu botei no potinho. Mas podia botar num copo também, não dava? É, dá. Dava, né? É, dá pra fazer no copo também. Você quer que eu ponha no copo? Eu quero. Então, eu acho que fica mais de acordo, né? Ah, eu acho também que fica mais bonitinho. É, fica mais bonito. Senão não vai fazer propaganda da marca aí. Apesar que já tá fazendo, né? E você, já aprendeu a fazer isso aí, não? Você viu? Não viu quando o Cristiano veio fazer da outra vez? Não? Então você vai aprender uma coisa muito importante. O dia que acabar a luz, você tem uma vela em casa. Dá pra fazer com isso. Aí você não fica no escuro. Aqui, ó. Então eu vou usar esse daqui, tá vendo, ó? Você não pode pôr muito também, porque senão não dá espaço pra colocar o óleo, certo? Uhum. Então, tem que explicar, porque você falou que não serve essas outras partes aqui. Não tem serve. Tem que ser o brotinho. Tem que ser só esse brotinho aqui, ó. Esse tá brotinho? Vendo? É, tá vendo que aqui não tem, ó? Esse daqui é muito pequenininho, quer dizer que ó, ele não fecha. Quando pegar fogo, o que vai acontecer? Isso aqui vai abrir, ó. Tá vendo? Ah, ele abre? Ele abre. Esse daqui mesmo vai acontecer isso com ele, você vai ver. Ele abre, gente, que história. Agora, ó, tá vendo? Tá bem apertadinho. É porque senão a hora que você coloca o óleo aqui também, ele vai solta, não, né? Vai ficar soltando. Ô Marília, eu achava que isso aí tinha que ser seco, mas agora eu vi no vídeo que você fez com ele verde. É, não, ele tem que ser verde, porque senão o que que acontece? Ele não vai puxar o... Ele estando seco, ele vai queimar. Ele vai queimar, né? Ele não puxa o óleo, ó. Observa pra você ver como que eu vou colocar, ó. Ah, você joga em cima dele também. Em cima dele, porque senão ele não pega fogo também, né? E você não pode pôr muito também, não. É, tem que deixar um pedaço pra fora, né? Exatamente. Achamos o isqueiro, não? Ah, você foi lá buscar. Acende pra mim. A sua mão tá suja. Tá molhada, né? Tá molhada, ele não vai pegar. Deixa eu ficar pro lado de lá, então, isso. Pra perfumar. Vai lá. Vai lá, isso. Não dá pra não dar certo isso, né? Não, dá certinho. Demora mesmo um pouquinho pra pegar fogo. Pegou. Deixa eu... Mas então, enquanto ele vai pegando fogo lá, eu vou perguntar pra você. Quanto tempo que demoraria, você acha que fica aqui? Uma hora, meia hora? Isso não, aí? Isso daí não. Se você manter, ele vai secando a gordura, o óleo. Você vai pegar mais. Ah, aí então. Você não precisa colocar em cima do pavio dele. Não, porque senão vai apagar, né? Aí você vem aqui de ladinho assim, ó. E vai... Vai abastecendo. Vai abastecendo ele. Isso daí dura a noite toda. Opa! Não, mas você tem que abastecer, né? É, você tem que ir pondo o óleo nele. Porque senão, você vai observando que o paviozinho ali, ó, ele vai queimando, ficando preto. Aí depois ele não pega mais fogo. Ah, tá. Você tem que ir abastecendo ele pra ele manter daquele jeito que ele tá ali, ó. Ah, então tem que ser sempre bastante óleo nessa altura, isso. Porque senão ele vai começar a queimar e aí ficou preto, não tem mais chama. Não tem mais chama. Caramba. Mas dá a noite inteira. Tipo que nem as meninas, minha amiga quando era pequena, que a gente dormia lá no pai, né? Daí eles tinham medo de dormir no escuro. Aí a mãe fazia uma luzinha e botava lá, né? Pra você. É. Aí a filha mais velha minha, que ela fez? Ela viu a mãe acendendo fogo e soprando fogo pra aumentar, né? Aí ela cismou de soprar esse aqui achando que ia aumentar, daí apagou. Ah, é? Aí chorou, foi preciso jogar pro fogo de novo. Que legal. Ô Marília, você tá com que idade? Você pode falar, não? Eu posso? É. Eu tô com 41. 41? Isso. Você morou na roça até que idade? Até os 16 anos. E por que você veio pra cidade? Você não continuou não, lá? Não, aí eu casei e vim pra cá. Ah, aí aqui já fez 25 anos que eu tô aqui. Uhum.
O seu marido era da roça também, não? É, ele é daqui, foi nascido e criado na casa aqui do lado. Ah, mas aqui era roça naquele tempo, né? É, era roça. Ainda é mais ou menos, ainda né? Ainda é, né? A gente se considera roça ainda. Tá certo. E aí, vocês casaram e vieram morar na casa dele? É, a gente veio morar aqui nessa casa aqui. Vocês construíram uma casa? Construímos e viemos morar pra cá. E pra fazer o quê? Pra trabalhar com o quê? Ele é madeireiro. Ele corta madeira? É, com motosserra? Com motosserra e trator. Uhum. Aí ele puxa aí e faz lá. Chegou alguém no bar lá? Quer atender? Agora, não, mas... Não, se você quiser atender, a gente dá uma parada. Não tem problema. Não, é a mandar irmã dela, graças a Deus. Ah, tá bom. Então, Marília, você... Você lembra como que era na roça? Não tinha luz, né? Então, lá não. A gente não tinha televisão, não tinha nada. Aí teve um amigo que mora na fazenda embaixo lá, o Denis... Arrumou uma televisãozinha, aquela que vocês filmaram lá, aquela a televisão. Daí ele colocou pra gente uma bateria, que a gente era o que assistia, a novela do Pantanal. No tempo da primeira Pantanal? Pantanal, que foi em 1990, 91, uma coisa assim, né? Acho que foi em 91, que foi o primeiro capítulo da Pantanal, que era foi exibido na Manchete. Isso, acho que foi isso mesmo. Aí a gente tinha aquela televisãozinha, então que lá é o luxo. Mas então, vocês faziam o que naquele tempo, se não tinha televisão? Ah, a gente chegava à noite, daí a mãe com o pai dava milho pra gente debulhar, pra tratar de galinha no outro dia. E também quando a gente chegava do serviço, já era tarde, né? Não que tinha... Que serviço? A gente trabalhava na roça. É? É, plantava milho, feijão, batata, tudo na roça. Era eu, tenho mais uma outra irmã, o Valdeci, né? Que eu não sei se o Chico conhece, mas o Cristiano conhece. Não, eu conheço de nome só. É... Tem o Odair também, e um outro irmão que mexe com uma abelha, que isso, mora aqui. Isso, aqui eu vi a casa ali. Isso. Daí era nós aí também, às vezes eu ia brincar, às vezes fazer algum joguinho de noite, né? Jogar palito, brincar com baralho, essas, é isso aí que tinha esse pra divertir. Fazia, né? Não tem outra coisa pra divertir lá não. E vocês foram na escola, Marília? Fomos. Eu entrei na escola em 1990. Mas tinha escola lá perto? Não, lá no São Bernardo. Ah, São Bernardo, São que Bernardo. Dá uns 5 quilômetros mais ou menos. É, ali, né? Mais ou menos, por aí. Vocês iam de a pé? Nós ia e voltava a pé. Mas vocês tinham sapato, não? Não, nós tinha. Vocês tinham? É, a única que não aceita sapato é só a mamãe. A mãe que não. A mãe não acostumou, não, né? Não. A mãe não acostumou, agora nós acostumamos. Eu botei a capa do vídeo até os pés dela. É, os pés da mãe. É, que eu acho tão bonito assim, a pessoa ter coragem de entrar no mato, capinar. É, e descalço, né? Aí tem uma menina minha que tá aí, que parece com ela. Hoje ela tá de sapato, mas geralmente também é descalço. Ela gosta de ficar descalço. Gosta de ficar descalço. É muito semelhante a índio. É. E você, Marília, quando você estava lá, você imaginava a sua vida em outro lugar? Você pensava que você ia ficar sempre lá? Você queria outra coisa? Não, porque a gente já era... Assim, quando você se acostuma com tudo que você tem, né? É. Bom, eu pelo menos sou assim, me acostumo com tudo que eu tenho, né? Então... Então você não tinha pretensão de outra coisa? Não. Não. Mas como que você saiu então? Porque você... Então, daí o meu marido, ele foi mexer com madeira pra cá, a gente se conheceu, casamos e viemos pra cá. E desde que eu vim pra cá também não Mas tem... Mas você veio porque você gostava dele, não porque você queria ir pra cidade. Não, eu gostava dele. Fosse por você, você estaria lá, tava talvez. Tava lá até hoje. Mas se for, preciso eu voltar pra cá pra morar lá hoje, eu acho que eu não quero mais não. Ah! É, porque eu que eu tô falando pra você, a gente acostuma com tudo que tem, né? Se for pra gente ir lá pra... Pra morar e ficar lá sem luz, sem televisão, sem internet, sem nada. E agora... Agora tava complicado. É o caso a conversar, né? Mas é. Eu acho que eu não topo mais, não. No entanto, tem muita gente querendo voltar pra roça, né? Tem. Tem, não. Mas cai entre nós. Quer voltar pra roça com luz, com internet, com TV, com um monte de coisa, né? Agora, fala pra aí, vocês querem voltar pra morar lá, conviver com tudo aquilo lá. É isso que você não voltaria, né? É isso que eu não voltaria. Mas se tiver televisão, internet, desde luz... Desde que a luz chega, eu volto de boa. Ah, se a luz chegar, você volta. Aí eu volto, eu gosto de lá. É. Mas com tudo isso, tá sem certo. Isso, eu acho que eu não sobrevivo mais. Ô Marília, e a saúde lá, como que era? Você lembra, assim, quando ficava doente? Ah, é muito bom, né? Porque você vê, no nossos tempos lá, a gente pegava um resfriadinho. A mãe já fazia algum chazinho, alguma coisa pra gente, né? Agora hoje você fica resfriado, você tem que parar na farmácia, né? Tudo remédio, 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 né? Que isso nem cai bem pra gente mais. Por isso que o povo tá tudo sem saúde hoje, né? Porque não tem
Ninguém mais, assim, você pode até procurar nas casas, raramente as casas onde tem uma horta com uma erva-cidreira, com uma hortelã, uhum. uns negocinhos assim que o povo faz um chazinho, né, pra tomar. Você tem aqui essas eu coisas? Eu tenho, tenho tudo você ali. Você tem horta também? Tenho ali, ó. Ah, tá ali cercadinha é, mesmo. Tenho tudo. Uhum. Inclusive eu tenho uma filha, que é a mais velha, é, que ela tá com 20 anos, ela não toma remédio de farmácia e ela não come carne, não come nada que tem assim, tipo, que vai trigo, massa, essas coisas. Peraí, a sua filha tem 21 anos? Ela tem 21. Mas de onde que veio essa ideia dela de fazer? Ah, é assim, tipo, ela comia muito essas coisas, dava muito dor no estômago, passava mal. Ah, porque então, ela passou mal com isso. Daí eu não tô comendo mais nada. Você também? Você tá seguindo sua irmã? É? E você tá se sentindo melhor com assim, não? Ah, é? Que legal. Quê? Mussarela perguntou se é vídeo. Mussarela perguntou se é... Vai lá. Eu vou filmar a horta enquanto isso, tá? As mussarelas é? É ela que é sua filha? É, essa é a Rayane. É a Rayane. Ah, aqui é a horta dela. Tá todo mundo assistindo a horta, né? Sensacional. Você sabe que eu aprendi com um presidiário uma vez, que eles pegavam tampinha de refrigerante e botavam óleo e um pavio em cima da água. Fazia a mesma coisa, é vela deles. Mas aqui... é planta, né? Porque esse negócio de ver bagunça, né? Já só pode dar pras cabras. A cabra veio pegar da minha mão, agora pode dar pra ela. E a velhinha continua aqui. Fazendo... Não, nós estamos fazendo experiência. Sozinha, fazendo arte. A Marzinha é bom, né? Ó lá, já tá. Ô Marília, você tá, já liberou lá, não? Já. Então, a gente tava falando da saúde, né, filha? Uhum. Eu sempre pergunto se as... É, se vocês, no seu tempo, você conheceu benzedeira, tinha benzedor lá naquela região? Tem. Você foi? Você chegou aí, não? Então, assim, fazer benzimento pra criança, essas coisas assim, essas remedinhas, a mãe faz, né? Sim. Ela não comentou nada com você. Ela comentou. Então, aí quem a gente conhece é só ela mesmo. Então ela fazia pros filhos mesmo? Fazia, ela faz pros filhos, faz pros netos, né? Uh-huh. Faz pra todo mundo lá. Que legal. Aí ela faz os remedinhos pra gente, né? Pras crianças, os chazinhos, as coisas. E todo mundo acha que é muito bom, porque todo mundo procura ela, procura, né? Ela. Escuta, você tem alguma coisa lá na sua horta? Vamos dar uma olhadinha lá? Vamos lá. Eu vi que tem a ruda ali logo na porta. Tem. Meu pai gosta de usar isso de pôr na atrás da orelha. Você já perguntou pra ele pra que que serve? Por que que ele põe atrás da orelha? Eu acho que tem um sentido. Pergunta pra ele pra ver o que que é. A mãe sabe, será não? Pra tirar uma olhada? Eu acho que é também, é. Pra proteção, né? É. Olha aqui a ruda. Então você já conhece a ruda também, né? Eu vou desligar a água ali. Ah, desliga lá então. Você conhece outra planta? Mais planta que a mãe tem? Ah, esse aqui é aquele melão andino, não é? É. Aquele melão. Isso. Vamos entrar lá? Tem bem grandão. Os cachorros não podem entrar, né? Não, ixi, já entraram. É. Aqui, ó. Olha como é que tá de melão. Nossa, que lindo, ó. Gente. Olha que bonito. Olha lá. E ele dá aqui. Docinho aqui? É, mais ou menos. É, não é aquela coisa. É, ah, olha, ele fica bem amarelo. Aí é bom, né? Aí assim ele já tá no ponto. Ó, você já pode comer ele. Legal. É, olha aqui, ó. Onde você arrumou muda disso aqui? Aqui na cidade mesmo? Alguém te deu? Não, foi o... Eu não sei quem que foi que deu pro meu pai. E meu pai trouxe pra mim, ó. Ah, é? Tem mais, ó. Tem mais por aí. Isso aqui é erva doce. Você chama de erva doce? É, erva doce. Isso aqui tem um pé de abóbora aqui no meio. Isso. Legal. É, aí eu tenho... Ah, você tem as coisinhas aí, né? Tem umas coisinhas aqui que não estão plantando mais também, ó. Essa isso parte aqui que é brócolis. É, esse é o brócolis. Repolho. Repolho, couve-flor que tem lá em cima. Couve-flor tá ali em cima. Tem bastante couve, né? Pra não negar que é mineira. É. Né? Legal. E o famoso erva-doce que o pessoal usa pra fazer chouriço, né? Você gosta de chouriço doce?
Eu faço, mas não curto muito, não. É. É. Eu comia, achei meio enjoativo. É, eu sempre que eu faço, que eu mato porco por aqui... Ah, daí você mata porco? Eu mato. É. Daí o pessoal pede pra mim fazer o chouriço doce. Eu já fiz várias vezes, mas não curti muito aquilo, não. Não. É. Eu acho que uma combinação que não tem muito a ver, mas... Eu acho que se fritar no... ele bem, aí vai dar mais, né? É, mas gosto mas cozido, não. Vamos pra nós com o nosso de sal mesmo, né? Tá bem melhor. Eu também acho isso aí. E aquelas plantas, caruru, taioba, serralho, você come também? Eu como. Eu gosto. Quando nasce aqui na horta, você come? Como, eu gosto. Picão, você já usou? Picão a gente usava muito no tempo que as crianças eram pequenas, pequena. Né? É, que aí a mãe... É, pegava... Olha lá, pra... que você tá comendo? Brócolis? É? Olha que... Você nem pediu pra mãe, você já vai e come mesmo. Adora isso. Ah, mas você tá muito certa de comer esse negócio cru, viu? Faz muito bem isso aí, viu? Você gosta mesmo. Olha só. Eu também, você acredita que eu ando pra horta? Eu vou comendo as coisas, eu como quiabo. Eu sempre planto, só que agora como giou bastante aqui, morreu aquela parte ali, daí eu não plantei ainda. Esse ano giou? Giou. É. Que é. Mas eu tenho outra horta lá embaixo que tem mais coisas de remédios lá. Ah, tá. Tem mais hortelã. Uh-huh. Eu tô achando pouco aqui mesmo. Aqui tá pouco. Aqui é mais de comida. Aqui lá eu deixo remédio. Lá é a parte de remédio que fica que lá embaixo, legal. Vamos lá pra você ver. Que você ia falar? Que você também come quiabo? Olha, é muito difícil encontrar alguém que come quiabo cru, viu? Parabéns. Ela come quiabo, come giló amargo. Giló amargo cru? Também. Ih, essa menina vai ter uma saúde de ferro, viu? Olha só. Que legal, encontrar criança que gosta disso não é muito comum, não, viu? Muito legal. Vamos lá pra você ver a outra de baixo. Ali tem um pouco de alecrim, você usa para tempero. Alecrim mais para tempero, para carne, tempero. Peixe, né? O peixe fica melhor, né? O alecrim no peixe é bem melhor do que na... Ah, no frango também, também. Frango dá também, né? Coelho, você come coelho? Ai, adoro. O povo vai ficar alarmado aqui no vídeo, na hora que a gente fala essas coisas, viu? Nossa, mas é bem gostoso o seu espaço aqui, viu? Olha lá, tem os passarinhos. Escuta, você tem uma planta aqui atrás, que eu não sei o que, que é, que eu não conheço. O que, que é isso aqui? Cidreira, né? Isso aí é a famosa cidreira de todo mundo. Mas ela é cidra redonda. Essa é da pequenininha. Ah, eu conheço uma cidra. Eu tenho aquela bem grandona. Que ela é bem grandona. Bem grandona. Uhum. Mas essa daqui é mais cheirosa do que aquela... É mais cheirosa? É. Ah, vamos ver o cheiro. Pega um aí, pode tirar. Gostosa. É bom você fazer assim, ó, dá uma esfoladinha, né? Eu dei. Aí você... Eu acho linda a cidra, nossa, que linda. Amor, tem uma coisa aqui que é da Larissa. Então, eu já ia mostrar, eu já vi. Ó, bagunça. Ô, Larissa, como que você entra nessa casa? Pelo outro lado. Ah, é pelo outro lado. Aqui, ó. Mata pra gente, Larissa. Gente, mas isso não é uma casa de boneca, é um ninho de gente. Olha lá. Você entra aqui dentro? É? Entra lá, Manu, pra ele. Entra lá pra filmar você. Gente, você tem todas essas filhas aqui? Você que cuida delas? Deve dar um trabalhão, hein? E quem que limpa a casa? Você? Você que limpa? Não é a mãe, não, né? A cara dela. Tem armário. Tem tudo, olha ó. O que tem no armário? É roupa? Ah, é as coisinhas. Muito legal, viu? Você brinca sozinha? Também? Ah, então essa ideia é igual eu. Eu brincava sozinho também. Eu também. Você também, né? Come planta crua, brinca sozinha. Opa, vamos entrar aqui. Aí aqui tem alface. Aqui tem o que? Isso aqui é couve chinesa? Como você chama? Couve chinesa. Couve chinesa, você chama? É isso aí. Essa aqui é couve chinesa. Aí tem hortelã, que chama hortelã-pimenta, né? Então, esse hortelã é tão diferente, né? É difícil achar isso aí, viu? É, ele é meio raro mesmo. É. E quando vira o tempo da chuva, ele mela tudo, né? Ah, ele mela? É, ele mela tudo. Escuta. Aí lá tem hortelã comum, ó, naquele outro de lá. Sei. Ah, tem azedinha ali também. Azedinha lá comendo, ó. Tá, você vai comer azedinha também? Adora. E ela nem lava, né? Não. Ó, você sabe um que eu gosto bastante, Larissa? Esse aqui, ó. Essas folhinhas daqui. É bem cheio de água, bem cheio de suco, não é? Qual que você gosta mais? Conta pra mim. Azedinha. Ah, eu também tenho isso daqui. Ora pro Nobis. Ora pro Nobis, ela come também. Ora pro Nobis, você come. Mas você tem que tomar cuidado com o espinho, né?
Legal. E cana, você gosta de cana? Cana gosta também. Só que cana não dá pra você comer igual a vaca, né? Não tem jeito, né? Você tem que pegar uma faca e abrir, né? Muito legal. Escuta, eu tava lembrando que você falou desse hortelã, que diferente. Leite ferrado, a mãe fazia remédio pra verme pra vocês? Fazia. É, você lembra como que era? Às vezes era, pegava ferradura, outra hora prego, lavava muito bem, aquecia no fogo e... Vermelhava? Isso, e botava no leite. No leite. É, a gente tomou muito isso. E botava alguma erva, você lembra ou não? Não, daí era fazer o leite com o hortelã, né, que são esses aqui, ó. Esse hortelã? É, esse tipo de hortelã aqui. Aham. E daí era... Esse um aqui. Isso. Nossa, mas esse aqui também é diferente, esse aqui seu. Sente o cheirinho dele. Nossa, é diferente. Esse daqui também é diferente. É outro tipo, né? É outro tipo. Olha só. Esse, você sente que é mais peludinha a folha, né? E tem um cheiro... É diferente, né? E esse daqui... O que é isso aqui? Esse aqui é a cânfora de horta. Cânfora de horta. Esse aqui é o... Como é que chama esse aqui mesmo? É sorda, né? Sorda, sorda. Sorda. Pra que você usa sorda, Marília? É pra tosse, né? Pra tosse. É pra tosse. Você sabe que essa sorda aí, eu não sei reconhecer ela no mato. O pessoal fala que nasce no mato isso. Ah, não sei. É que eu tenho ela nesse cantinho. Mas como que você arrumou a muda? Foi um amigo lá de baixo que trouxe pra mim. É, então, mas já me disseram que dá no mato sozinho isso, né? É, eles falam isso, mas aqui... É, eu também não achei, nunca achei. Só acho nas hortas dos outros, né? É tipo que nem a cidreira. Aí tem aquela lá, né? Essa aqui, né? Essa daí é a cidreira de folha, né? É, essa aqui não acha no mato, eu sei que não. Não. É. Aí depois tem aquela lá que é a melissa, né? A melissa. É essa aqui, ó. Ah, essa aqui. Uma aqui, né? Que dá a florzinha roxinha. Isso. É certo. Essa aqui é a melissa que você salsicha. Chama. Gente, você vai comer o pé inteiro? Ah, minha filha. Você vai passar depois... mal, vai dar dor de barriga, não sei. Aí depois tem aquela ervicideira, que é a ervicideira de capim, né? Aquela ervicideira de capim, é verdade. É. Isso aqui é maracujá? Isso, isso aí é maracujá. Qual maracujá? Aquele que dá, parece uma mãozinha, isso, não? Isso aqui é o mesmo. É aquele, né? É. Deixa eu filmar um negócio ali que eu vi, que eu achei linda aquelas flores. Se eu não filmar, o povo reclama depois. Como é que você chama isso aqui? Flor? Eu acho que isso aí é flor de maio, não é? Flor de maio? É, flor de maio. Ah. E tem o peixinho aqui também? É, tem o peixinho. Você usa o peixinho, não? Eu gosto de fazer ele passado no ovo, já comeu? Eu não, eu só explico pros outros como que faz, mas eu nunca faço. Ah, eu já fiz, já comi. É. Não é assim. Não tem gosto de peixe, né? Se você, não, não. Se você tem. Tiver imaginação, aproxima, né? É, se tiver imaginação, você dá um soco, porque aí não é bem assim. É, não é bem, né? É. Gente, ela não para de comer. Não. Oi? O Valdomiro fez pra nós. Ele fez, mas pra mim... É, na Alessandrina. A única coisa que parecia que tinha gosto de peixe é porque é fritura, né? Então lembra peixe frito. Ah, o formato. O formato. E o fato de ser fritura. Fácil de ser frita, é. O sabor é a fritura que lembra. É a fritura que lembra. Legal, obrigado. Ô Marília, muito legal o seu espaço aqui, viu? Agradeço você ter aberto contado sua história e mostrado pra nós como é que faz essa lamparina, né? É lamparina, né? Legal. Obrigado. Olha, parabéns pela filha que você tem. Aliás, as filhas, né? Obrigada. Porque a outra também, ela já é vegana e não come nada com lactose, com glúten. Não, glúten não. É. Diz que porque ela percebeu que pela saúde dela, ela falou, opa, deixa eu tentar. Foi melhor assim. Porque não adianta você simplesmente ficar comendo tudo e se passando mal, né? Não, de jeito então, nenhum. Mais compensa você evitar comer e passar bem do que você ficar comendo tudo que te faz mal. É. Você ainda muito não passou bem, mal pra saber, né? Não. Você tá ainda no caminho do aprendizado. Mas se alguma coisa me fizer mal... Você não vai ter problema de abrir mão. Não. Porque primeiro é saúde. É. Primeiro a saúde. Saúde vem em primeiro lugar, né? Tá certo. É. Obrigado, Marília. Valeu. De nada. Valeu. Marília é a mulher que não sente frio. É, pior que eu não tô com frio. Mas mesmo, ela é acostumada, né? Aqui, gente daqui na não lida, sente. Né? É. Tava no fogão a lenha, daí por isso que... Você tá com o fogão aceso? Tá. Ah, é. Vamos mostrar o fogão. É. Gente do céu. Meu fogão, ele nossa, é na Tabatinga. Nossa! Hoje vocês chamam isso de argila, com né? Licença. Mas nós chamamos... Gente, olha esse fogão lindo. Você tá fazendo o que nesse fogão? Comida pros porcos. Comida pros porquinhos. Ah, acertei. É.
Gente, que fogão maravilhoso. E o que você está fazendo? Abóbora ou inhame? Abóbora. Abóbora com fubá que eu cozinho para eles. Nossa, tá um cheiro bom, dá até vontade de eu comer. Que delícia aqui, gente. Que lindo. Esse espaço aqui é a sala de vocês comer? É a cozinha de vocês? Não, aqui eu só uso pra bater frango, porco, esse negócio, porque daí eu já tenho tudo aqui no jeito, né? Eu já tenho maçarico, põe aqui em cima da mesa e de boa. E esse daqui que tá aqui você conhece, né? Isso é o Iacon? É Iacon, batata de Iacon, ó. Gente, você tem plantado aí, não? Tenho, eu tenho. Essa é a batata de Iacon. E que é aquele negócio? Que é aquilo ali? É, não é uma forja, não, né? Não, isso aqui é a churrasqueira. Ah, a churrasqueira. É. Tá. Que legal. Isso aqui é a churrasqueira. Bacana. Gente, eu não paro de perguntar, viu? Mas assim que é bom, né? E aquela panela enorme ali, Marinha? Essa panela enorme a gente usa pra me temperar porco pro final do ano. Ai, porque a família é grande. E vocês fazem carne de lata, não? Aquela que frita, faz na gordura? Faço também. Às vezes eu utilizo ela. Utiliza pra isso aí, uso, né? Uso pra isso aí, porque aí eu não gosto assim de ficar mexendo panelinha pequena que fica derramando pra fora, né? Ah, é. Já vai na grande. É, vamos numa grande que espaço é maior. Legal. Bom, é isso aí, então. Terminamos, né? Mostramos o fogão, mostramos as plantas, mostramos como faz a Bela. Você já almoçou? Já comeu tudo? Não, ainda não. Já almoçou tudo? Aproveitou comendo, é que nem coelhinho, ó. Ela é que nem coelho, gente, que ótimo ela. Opa! Ô, Larissa, você pode vender pra mim? Você sabe vender as coisas? Sabe não, né? Vou esperar a mãe, então. Eu que tenho que dar uma coisa pra pessoa. Então, a mãe não tá aqui. Dá uma coisa. Eu quero aquele farinha de amora. Qual farinha de amora? Ali, ó. Farinha de amora. Procura lá. Vê onde que tá. É isso aí mesmo. Agora, você sabe quanto que custa? Então, eu pergunto pra mãe quanto que é lá. Ô, Larissa, é R$10. R$10? É. Então, mas quem vai pagar aquela moça ali, ó? Eu. É a moça ali. Vem aqui, vem aqui pagar a moça. O senhor quer alguma coisa, senhor Cris? Tô pensando. Aqui. Tá pensando? Aproveita logo aí. A senhora aceita Pix, dona Marília? Aceita Pix, passa cartão. Ah, é? Passa tudo? Ah, então tá bom. Deixa eu ver se eu tenho trocada aqui. Ah, não, então tá. Então, se ela aceita Pix, né? Tudo aceita. Bem. E a cartão já tá bom. O que, que você quer levar, Cris? Eu quero esse bolinho aqui. Ó. Ah, você tá com fome. E as meninas, vai querer comer alguma coisa? Não, vai. Queijo e frango, peito de frango. E esse aqui? Presunto e queijo. Presunto de queijo e esse de cá. É frango. Também. Também. Então vai esse de frango. De frango? É, um de frango. Só ele que vai arriscar? É. E as meninas? Ah, dá um, eu quero um também, então. As meninas não querem. Elas querem. Elas querem sim, Ah. Escolhe um salgado. Ele não come carne. Ah, não come carne. Então eu vou ter que mandar a Erika fazer outro queijo, né? Que a Erika também não come carne. Daqui uns tempos você vai ter que mudar seu cardápio, viu? É isso que eu tô vendo. Vou ter que fazer uns pastel vegano aqui. Quanto que dá o pastel e a coisa de farinha? Aí dá R$14. 14? Isso. Legal. Deixa eu ver se eu tenho mais trocado. Deixa eu ver se tem, Marília, sabe o que eu quero? Fazer xixi. Tem um banheirinho aqui, tem lá embaixo. Ai, que bom. Então vai indo, que eu já vou. Pode ir. Fila do xixi. Isso você não vai pôr no vídeo, né? Não sei. Não. Eu sou meio doido. O que é que você falou? 14. É 14? Deixa eu ver se eu tenho. Não sei. Tem sim. Acho que não, acho que não. Acho que tem 12. Deixa eu ver. Me fala qual que é o piso que eu já faço aqui. Já 13. Ah, ele quer aparecer. Pagar tudo. Não deixa ele pagar, não. Esse cara não, é muito chato. Aqui, ó, 14. Ó. Aí, deu. Pronto. A gente ainda fica contente porque é troco. É, porque o cliente tava meio. Quer ver o comerciante contente é pagar trocado. Isso. Não é? Ah, é verdade. Eu vou no mercadinho sempre trocar moeda, que pesa na bolsa, né? É. E todo mundo fica feliz. Marília, obrigado de novo, viu? Obrigada eu, viu? Larissa, muito obrigado. Tá muito joia. Parabéns. Cheiro gostoso. Vamos começar tudo de novo. A gente tava indo embora, ela começa a mostrar as melhores coisas, né?
Linguiça caseira, vocês que faz aqui? É, linguiça caseira suína. É puro de porco? É puro do porco. Uhum. É filé de truta? Não é daqui, a truta, não, lógico que não. A truta não, a truta. Aí, é, hoje eu tô sem, mas eu trabalho também com essa linguiçinha de frango. Uhum. A linguiça de frango. Mas não é você que faz essa? Não, esses aqui não. É trazido pra coisa. Tem o espetinho aqui do nosso amigo lá de Marmegópolis, o Samuel. Uhum. E tem mais salgado ali, né? Coisa tem. Salgada. Aí o salgado é o mesmo que faço. Uhum. Aí eu já dizer, mas sempre tem aqui, tipo, que nem aqui mesmo tem. E o salgado é só esquentar? Esse salgado tem que fritar ele. Ah, fritar. Tem a cafta que é do nosso amigo Marcelo, de Marmegópolis. Aham. Uhum. Então fala onde é que você tá aqui. Eu tô em Delfim Moreira, no bairro do Brumado. Bairro do Brumado. Bairro do Brumado. Não é pro pessoal achar que... É, rodovia Marmegópolis, bairro do Brumado, quilômetro? Né? Que, aqui é quilômetro 3. Quilômetro 3. Isso, Bar da Marília e o Bar Pé da Serra, Três Irmãs. Três Irmãs? Três Irmãs. E escuta, que você abre que dia? Todo dia. Todo dia? Todo dia. Na parte da manhã, 6h15 da manhã, já vai estar a porta aberta. Nossa! E na parte da tarde, o meu alvará é até às 7h. Mas se eu precisar estender mais um pouquinho, tipo até às 8h, não fico mais. Porque, como nós aqui é bairro de roça, é todo mundo não vem ninguém, trabalha. Né? Não, e todo mundo trabalha também, eu não gosto de incomodar. Então, por causa de barulho? Isso, entendi. Mas aí... Você tem até açaí, filha. Tenho açaí. Aí tem os melzinhos aqui, né, ó. Esse já pegou pra hora, né? Mel, você já vi. Já vi. Muito legal. Marília, acho que agora acabou, né? Manteiga não. Caseira. Manteiga caseira. É, manteiga caseira. Muito legal. A gente vê um lugar cheio de coisa, a gente fica até perdido, né? O olho não sabe pra onde vai. Mas quem faz aí? Essa manteiga aqui é o rapaz de Gado Cubatão, que faz o Cassino. Vem do Gaticino do Cássio. Escuta, mas eu não tô vendo queijo aqui. Por que que você não tem queijo? Era pra ter, não era? Tem queijo, sim. Mas tá escondido. É, esse tem que ficar no freezer, né? Eu tenho o queijo... Escondido? Quer dizer, no freezer. É, tem o queijo Minas. Aham. Uhum. E tem o nozinho. O nozinho. O nozinho que o Cassinho faz. Bom, pão você não tem, né, pra vender? Não, pão aí eu trabalho com o pão integral e o tradicional de forma. Uhum. O pão francês eu não tenho. E como que eu ia falar? Ovo caipira também não. Ovo caipira hoje eu não tenho, mas eu trabalho com ele também. Também tem. Tenho também. Oh, aí aqui eu trabalho mais com as bolachinhas, né? Que eu mesmo faço, né? Você faz bolachinha? É, as bolachinhas. Tá em cima da mesa lá. Que legal. Essa parte eu não tive a brecha de mostrar. É. Nossa, aqui só vai tendo mais coisa pra gente descobrir, aí, né? Aí, boné, ó. Beleza. Então tá bom. Agora tchau mesmo. Tchau. Tchau, gente.